Lorena, você sabia que muitas pessoas sonham em trabalhar em casa, poder ter uma qualidade de vida melhor e estar mais próximo da família? Claro, Jean. E além disso, a oportunidade de ter o seu próprio negócio, ser o seu próprio patrão. Pois é, a máquina de fraldas Rimac é o caminho certo para você empreender e garantir a sua independência financeira. Sem contar que é um mercado que não para de nascer, ou melhor, crescer. Olha, produzida com selo de qualidade de quem já está no mercado há mais de 35 anos e é referência no segmento. A máquina de fraldas Rimac foi desenvolvida com o que há de melhor em matéria-prima, garantindo a você uma máquina de alta produtividade. Alta produtividade mesmo, Verena. Você acredita que com ela você é capaz de produzir mais de 2 mil fraldas por dia? E olha, gente, a Rimac possui 4 modelos de máquinas de fraldas. E nós podemos te ajudar a escolher a que melhor se adapta ao seu negócio. Produza fraldas infantis, geriátricas, absorventes, babadores, protetores de seios e muito mais. Agora, se realmente você quer se tornar patrão de verdade, a máquina de fraldas é o caminho certo. Isso porque com ela você pode obter lucros de mais de 10 mil reais por mês. Viu por que não é à toa que nós falamos que as máquinas da Rimac não têm comparação? E é porque não tem mesmo. Afinal, só quem já ajudou a construir mais de 350 mil histórias de sucesso pode ser o seu melhor parceiro de negócio. Tá esperando o quê para tomar a decisão que vai mudar a sua vida e mudar para muito melhor? Ligue agora para 3030-1300 ou acesse rimac.com.br, deixe o seu contato e retornaremos rapidamente. Vem para a Rimac, até porque só na Rimac o teu sucesso é garantido.